Olá, amigos. Eu sou o comandante Jorge Bittar Neto, sou presidente da ABTAER, Associação Brasileira de Táxi Aéreo, Empresas de Manutenção e Empresas Regionais. Nesses tempos difíceis, é essencial que a aviação, uma atividade tão importante em nosso país, também ajude a deter a pandemia da Covid-19. Essa semana, iniciamos a Operação Dínamo Brasil, uma iniciativa para garantir apoio técnico às empresas de táxi aéreo, que nesse momento de crise foram autorizadas pela ANAC a realizar o transporte de cargas, pessoal aeromédico, pacientes no âmbito do combate à pandemia. Reunimos no Brasil aproximadamente 130 aeronaves de táxi aéreo e de transporte aeromédico. Elas podem ajudar governos municipais, estaduais, federal a controlar as dificuldades do suprimento de materiais e do transporte de enfermos. A Operação Dínamo Brasil conta com o apoio técnico de entidades como a Associação Brasileira de Pilotos da Aviação Civil e a Associação dos Aeronautas da Gol, entre outras. Você também pode ajudar. Conheça nossas páginas e perfis das redes sociais e divulgue o nosso trabalho. Operação Dínamo Brasil, um voo para resgatar o futuro do nosso país.